Eu acho que tá registrado agora, não sei como é que tá, não cheguei a perguntar. Ah, não, cara, então ele vai meter no pau porque não registrou, né? Deve ser. É trabalho da cabeça. Ele tá roncando no meio-dia. É, meio-dia, mas é. No mínimo acordar, cara. Tem que ser cedo. Não pode ser meio-dia, cara. Dormindo até meio-dia pra trás. É 10.